Oi crianças, oi família, aqui é a professora Andréia do Seja Ginclen, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos confeccionar um instrumento musical indígena chamado pau de chuva. Esse instrumento, ele imita o barulho da água da chuva caindo, por isso recebeu esse nome. Sua origem foi no Chile. Vocês vão precisar de um rolo de papelão, fita adesiva colorida, um pouco de arroz, um pedaço de papel alumínio, tesoura e 2 pedaços de papelão recortados em círculo para que vocês possam tampar o rolo de papelão. É só vocês amassarem o papel alumínio e enrolar em forma de espiral. Em seguida, vocês vão encaixar ele dentro do rolo de papelão e tampar um dos lados com a tampinha que vocês recortaram. Depois é só acrescentar o arroz e tampar o outro lado. Aí é só pegar as fitas coloridas e começar a enrolar em volta do rolo de papelão para decorar o seu instrumento. Caso não tenham fitas coloridas, não tem problema. É só vocês utilizarem tinta, canetinha, qualquer material que vocês tenham em casa. Depois é só se divertir e tocar o seu instrumento. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!